Medes. Samuel, acorda, Samuel. Te ajeita aí, cara. Esquisito. O que aconteceu? Vamos lá. Já é hora? Já é hora. As crianças já estão nos esperando para Alex. Se a você não vai acreditar. O quê? Perder meu chapéu. Seu chapéu? Como assim, esquisito? Ele estava aqui, mas não sei onde ele está. Oh, não, tudo bem. Vamos tia. Fazer assim. A gente não vai meditar, Alex, hoje? Vamos, mas... Vamos, quesito. Depois a gente procura seu chapéu. Vamos, o que aconteceu com o quesito? Ai, meu Deus. Calma, vamos lá. O que será que aconteceu com o quesito? O que aconteceu? Crianças, o quesito perdeu o chapéu. O quê? Chapéu? Ele perdeu o chapéu dele? Sim. É, crianças, mas não é grave, né? Depois a gente vai procurar o chapéu. E agora nós vamos... Mas aquele chapéu lindo, não é, Samuel? Pois é. Poxa, tia, dá dor. Esse chapéu era tão bonito. Então, crianças, e também o quesito. Vamos fazer o seguinte. Depois da meditação do evangelho, nós vamos todos juntos procurar o seu chapéu, tá bom? Tá bom, tia, isso mesmo. Vamos te ajudar, quesito. Agora vamos meditar o evangelho e pedir ao Espírito Santo que nos ajude a entender bem essa palavra. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém! Até eu quero espirrar agora, quesito. Ah, crianças! É porque quando eu choro eu fico assim. Mas vamos lá. Aleluia! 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 Jesus vai falar... Só vocês! Aleluia, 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 Jesus vai falar com a Super Bíblia. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo... Algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Jesus disse: Vós admirais estas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra. Tudo será destruído. Mas eles perguntaram: Mestre, quando acontecerá isto? E qual vai ser o sinal de que estas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: Enganado, cuidado para não serdes, porque muitos virão em meu nome dizendo: Sou eu. E ainda, o tempo está próximo. Não sigais essa gente. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu acho que tá falando aí de uma construção de um prédio, tia, com essas pedras. Que evangelho difícil. Ô, tia, mas quem são esses esganadores? Enganadores. Enganadores, muito quem bem. Quem são eles? Então, os enganadores que Jesus fala... São aqueles que usam o nome de Deus para enganar as pessoas. Como assim? Eles têm apego ao dinheiro, então vão usar o nome de Deus para ganhar dinheiro. Que maldade isso. Isso é muita maldade. E tia, e quando Jesus fala que não vai ficar pedra sobre pedra, é uma obra que ele vai fazer? É um grande prédio. Com pedras? Naquela época. Então, quer dizer que todas essas coisas que são feitas com maldade não vão ficar em pé, vão ser destruídas. Ah, entendi agora, não tem nada a ver com obra. Então, esses enganadores são também muito apegados às coisas materiais. Então, Jesus por essa imagem quer dizer que essas coisas que são construídas com maldade não vão ficar em pé, vão ser destruídas. E também
fala que essas pessoas são muito apegadas às coisas materiais. Não adianta ficar apegada às coisas, né, tio? Significa que essas pessoas não são livres para fazer a vontade de Deus? Isso mesmo, Quisito. Significa, tia, que para fazer a vontade de Deus de uma forma livre, eu devo me desapegar das coisas materiais que me impedem, como buscar o chapéu, além de fazer a lexio divina? Quisito, agora você entendeu. Você estava tão preocupado com o chapéu que nem queria vir fazer a lexio divina. É verdade mesmo, criança. Então, para fazer a vontade de Deus, eu quero ser livre, desapegar de tudo. É por isso que eu vou me desapegar de meu chapéu para ser livre de evangelizar. Nossa, uau, muito parabéns, Quisito! Eu estou orgulhosa de você. Quisito, desapegado. Nossa, do chapéu. Olha só, que evangelizado. Então, crianças, então, para viver essa palavra de hoje, como nós vamos fazer? Por exemplo, eu tenho uma ideia. Sabe quando nós estamos vendo coisas assim no celular, ou coisas que, né, alguns adultos podem nos falar, que a gente fica com algumas dúvidas? Às vezes a gente tá andando na rua, vê algumas coisas estranhas. Podemos perguntar para nossos pais. Muito bem. Perguntar sempre aos nossos pais, pessoas de nossa confiança. E não se engajar a fazer as coisas sem a permissão de papai e de mamãe. Não se enganar. Isso mesmo. Inclusive, Samuel, tem uma palavra que fala na palavra. De não se enganar. Pode ser que a gente pode guardar hoje. Ah, eu também gosto. Pode ser aquela que diz: tem uma que fala. Cuidado para não ser desenganados. Isso, essa palavra que tem a ver com a nossa vivência. Cuidado para não ser desenganado. E agora que nós já temos a nossa vivência, que tal procurar o chapéu do Quisito? Pode ser, mas vocês vão nos ajudar? Que tal? Vamos lá. Vamos! Tia, a gente pode rezar antes a Virgem Maria? Ah, sim, claro. Porque aí depois a gente pode procurar à vontade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos te ajudar, Quisito? Vamos. Mas bem que ele não é tão apegado agora ao chapéu. Sim. Mas ele fica tão bonitinho de chapéu. Vamos, crianças? Vamos. Vamos, Samuel. Onde é que ele tá? Deixa eu procurar aqui atrás. Procura aí atrás desse sofá. Será que não tá em cima da casa? O quê? Pessoal! Não acredito. A senhora achou, tia? Sim, encontrei! Uau. Está aqui atrás da geladeira, Quisito! Ela achou o chapéu do Quisito! Quisito não, Quisito! Muito obrigado! Ficou muito bonito! Mas agora não sou muito apegado a esse chapéu mais. Eu vou usar também. Tá bom. Olha, crianças, foi muito legal ajudar o Quisito a achar o chapéu, mas sobretudo aprender a não ser apegado às coisas. Isso mesmo. Até mais, crianças. Tchau. Tchau.